E aí, beleza? Tudo bem? Ligado no Esporte no Ar. Boa tarde pra você. Sexta-feira Santa pra alguns, pra outros não. Feriado pra maioria, mas pro esporte nada disso. O esporte não para. Ao invés de pegarem uma folguinha nessa sexta-feira, os times da região que disputam a segundona não param. Amanhã começa a terceira rodada e é hora de subir na tabela. É o caso do Beck, que tenta se recuperar da derrota da semana passada. Já faz 20 anos, há duas décadas morria de forma trágica no Rio o atacante Denner, o Neymar do começo da década de 90. E sabe aqueles golaços que a gente vê e acha que é fácil imitar? Pois é, hoje o Tenta Aí segue nessa linha. O pessoal do time de base do Penapolense vai ter uma missão difícil: fazer pinturas iguais a essas. O Ligado está no ar. O Tenta Aí hoje está bem difícil. Vamos começar falando de futebol, Campeonato Brasileiro. Se nenhuma ação judicial impedir, hoje começa a Série B do Brasileirão. A competição será disputada em 38 rodadas e termina no dia 29 de novembro. Como de costume, os quatro primeiros colocados sobem para a Série A de 2015. Quatro times paulistas estão na disputa: Ponte Preta, Portuguesa, Oeste e Bragantino. Primeiro a entrar em campo é a Lusa, que enfrenta o Joinville fora de casa às 7h30 da noite de hoje. Mas essa partida pode não acontecer. Isso porque a Portuguesa pediu o adiamento do jogo, porque ainda há uma ação judicial feita por um torcedor em curso ainda na justiça que pede a colocação do time na Série A do Brasileirão. Faltam algumas horas só para começar a Série B e até agora não se sabe se ela vai começar de verdade, né? Na Alemanha, faltam quatro rodadas para terminar o campeonato nacional de lá. E apesar do Bayern de Munique já ser o campeão, ainda tem muita equipe lutando por vagas nas competições da UEFA. Em Frankfurt. Mas quem saiu na frente foi o Hannover, com Andreasen. Lani empatou o jogo para os donos da casa, 1-1. Mais um gol de cabeça, desta vez Stindl para o Hannover, 2-1. Na sequência, Conan de pé esquerdo, agora 3-1. Meyer esboçou uma reação para o Frankfurt, mas parou aí. Final, Hannover 3, Eintracht Frankfurt 2. O campeonato alemão é muito legal de ver, viu? E o Brasil se deu muito mal no sorteio da Copa Davis, vamos ver. Pedreira no caminho do Brasil na Copa Davis. Em setembro, o país luta por um lugar no playoff do Grupo Mundial contra ninguém menos que Rafael Nadal e companhia. O adversário, a Espanha, foi definido em sorteio na sede da Federação Internacional de Tênis. Além de Nadal, número 1 do mundo, os espanhóis trazem também outro top 10. Davi Ferrer é o atual número 6. Mas do lado do Brasil, além dos jogadores, vai estar a torcida. O confronto vai ser em casa, depois de 2 anos. Brasil e Espanha já se enfrentaram 7 vezes pela Davis, com 5 vitórias espanholas e 2 brasileiras. Mas o que fica mesmo é a última vez, em 99. Vitória do Brasil com louvor fora de casa. A Confederação Brasileira de Tênis ainda não decidiu qual cidade vai receber o confronto. Aquela Copa Davis de 99 eram outros tempos, né? Bem diferente agora. O Brasil não vive uma geração muito boa no tênis, infelizmente, só que vai ser um grande confronto, com certeza, realizado aqui no Brasil. E pela primeira vez, Olímpia cediu uma etapa do Campeonato Brasileiro de Corrida de Orientação. O evento começou ontem e vai até domingo. São esperados 2 mil atletas de vários estados brasileiros e até de outros países. Ontem foram as crianças da rede pública que disputaram a prova. A largada para a primeira etapa do Campeonato Brasileiro de Corrida de Orientação, que está sendo realizada em Olímpia, foi dada para os alunos da Rede Pública de Ensino. 60 estudantes de 10 escolas municipais participaram da atividade esportiva. Eles foram escolhidos em trios masculino e feminino, depois de competições realizadas na própria escola. A competição de orientação é uma competição onde o atleta, com um mapa e uma bússola, ele percorre um percurso já pré-determinado e aquele que faz esse percurso no menor tempo se sagra campeão. As atividades foram desenvolvidas com os alunos em uma parceria da rede de ensino com o Tiro de Guerra. Esse trabalho foi desenvolvido no contexto escolar, né? Vivenciando a corrida de orientação, né? Projeto esse de suma importância porque é interdisciplinar. Então, há muitos aspectos educacionais envolvidos nisso. A questão primeira
de trabalhar junto com outra pessoa, porque sozinho nosso trabalho fica muito mais difícil. A questão do reconhecimento dos espaços e de se lutar para juntos alcançar um objetivo. Munidos com um mapa, uma bússola e chip eletrônico, cada trio percorreu a área do recinto do folclore em busca dos pontos marcados no mapa. A cada etapa cumprida era feito o registro no chip. Vence a prova quem passar por todos os locais determinados no menor tempo possível. Entre as meninas, as vencedoras foram Analice e Natiele. Já entre os meninos, a vitória ficou com o trio Vitor Hugo, Kaique e Jean. Primeiro lugar entre as meninas, como que você está se sentindo? Uma campeã, primeiramente, né? Porque a gente imaginava que não ia ganhar, mas Deus fez isso pra gente ganhou. Difícil no começo, porque você não sabe o que você tá fazendo, mas aí quando acostuma, é bom. Esta etapa com as crianças é apenas o aquecimento para o campeonato, que será realizado até domingo. São esperados 2.000 atletas de vários estados brasileiros e até mesmo de outros países. Essa é a primeira vez que uma competição como essa é realizada na região. Segundo o organizador, e que também é campeão sul-americano da modalidade, para vencer é preciso aliar condicionamento físico e raciocínio rápido. O atleta que consegue ganhar um percurso de orientação é aquele que consegue aliar a parte física com a parte intelectual, porque ele tem que interpretar os mapas e também utilizar a bússola para que ele tenha a direção correta. Olha que legal, né? É como se fosse um rally de regularidades, né? Que é disputado com carro, mas com pessoas. Deve ser muito divertido, realmente, as crianças estavam se divertindo demais. Mas não acabou ainda não. Hoje, às 3h30 da tarde, vai ser disputada mais uma etapa da corrida no recinto do folclore. Às 8 da noite, tem congresso técnico em um resort da cidade. Já amanhã, às 10 da manhã, a etapa tem um longo percurso na comunidade de São Benedito do Turvo. E no domingo, as provas começam a partir das 9 da manhã, no Rio Cachoeirinha. Muito legal mesmo essa prova. Primeira parada aqui no Ligado, e no próximo bloco você vai conferir os preparativos dos times da região para a terceira rodada da Segundona. Não saia daí! Música.